Mas que o som da palavra começa usar o corpo para se expressar. A palavra sai desde lá por casa, encontro um homem do qual me farei entrar. Nesse exato momento se dá a união do pensamento, a união da expressão, a união do sentimento, a representação mais pura, como um casal manda. Viva a expressão da libertação. Viva a liberdade de expressão. Viva a expressão da libertação. Alô, alô. Essa bruta no peitão, do índio Guarani, o olho do caminhão, nas minhas pernas na palma da mão. Você não quer um troco, você quer mais um pouco. Alma do caboclo, que gosta demais, é pouco. Você quer mais um pouco. I'm gonna go get some more.
Agora...